Fala, amigos da Horta Orgânica, tudo bem com vocês? Vídeo de hoje nós vamos falar disso aqui, canela em pó. Você já deve ter escutado falar disso. Para tratar fungos na sua horta, para tratar, acabar com os fungos, espantar as formigas da horta, nós vamos aprender como que se usa isso hoje. Será que é verdade? Será que é mito? O que será que os especialistas dizem? Será que vale a pena a gente usar a canela? Hoje nós vamos bater um papo sobre isso. Queria já pedir para você se inscrever no canal, se você não é inscrito, curtir esse canal, né? Porque às vezes você assiste o vídeo, esquece de dar o seu like e aí o YouTube acha que você não gostou e às vezes você amou e esqueceu de dar o like. Então já dá esse like agora, curte o vídeo agora, porque daí o YouTube entende que você recomenda esse vídeo para mais pessoas, tá bom? Não se esquece, toda quarta-feira tem live aqui no canal, se você nunca participou, meu convite. Às 19 horas e 30 minutos a gente começa a nossa live para esclarecer as suas dúvidas. É um super aulão. Às vezes tem um tema específico, às vezes é só pergunta e resposta que você ali ao vivo pode mandar para eu responder para vocês, tá bom? Bom, vamos pro vídeo. Olha só, tenho aqui canela em pó. Então, uma coisa que eu sempre fiz é quando a gente faz poda, por exemplo, vai lá e faz a poda na árvore, poda a sua roseira, você poda os seus galhos. Uma coisa que eu sempre aprendi é, a gente vai lá, pega um pouquinho de canela e passa exatamente onde a gente fez o corte, né? Então, por exemplo, eu fui lá, peguei um galinho e, puf, ó, tô com minha mão toda suja que eu tava mexendo na terra, tá? Ó, cortei o galinho, vou lá e vou passar a canela ali naquele lugar. Porque ele, além de ajudar na cicatrização, ele não deixa pegar fungo naquele lugar, tá? Então, um dos usos muito comuns é para, na hora da poda, a gente faz esse uso da canela ali no galinho para ele não ter risco de ter fungo e você perder a sua planta, né? Porque tem muitas vezes você tem que fazer a poda da roseira, a poda da sua pimenteira, as frutíferas precisam de poda uma vez por ano e aí você pode usar a sua canela. Para combater fungos é o que mais eu sempre ouvi falar. Inclusive, algumas universidades já estão testando, já inclusive descobriram que aquele fungo que dá na alface, você consegue resolver fazendo isso. Então é importante, significa que já tem muitos testes acontecendo. E a gente sabe que tem que... Meu avô era um que ele já falava pra mim da canela, do uso da canela na horta, tá? Outra coisa, Jones, parece que pra espantar, né, alguns bichinhos, como o cheiro é muito forte, o cheiro da canela é forte, alguns bichos se incomodam e aí você consegue fazer isso. Então, por exemplo, se você tem muitos bichinhos ali, formiga principalmente, na volta das suas mudas ali, você vai lá e espalha canela, pode pegar com a colher assim, ó. Pega um pouquinho de canela, vai espalhando ali. E eu amo comer canela com arroz de leite, que é um prato que aqui no sul se faz, um doce que se faz aqui no sul muito. E uma canelinha em cima, daquele arroz de leite bem molhadinho, você joga uma canela em cima, fica uma delícia, né? Então, gente, na água, como que você vai fazer? Vou mostrar. 1 litro d'água, tá? 1 litrinho d'água aqui. Você vai pegar uma colher de sopa, ó. Vai deixar ela cheia assim, não transbordando, não uma coisa absurda. Vai colocar ela na água. Ela vai ficar exatamente assim, ó. E aí você vai mexendo aos pouquinhos. Vai mexendo essa canela na água, ó. Ele vai formando esse caldinho, ela vai entrando. E aí você vai deixar ela um dia descansar, tá? Vai mexendo, porque você vai ver que vai demorar, tá? Eu vou terminar o vídeo aqui e não terminei de mexer toda essa canela aqui nessa água. Então, o que nós vamos fazendo? Você vai mexendo, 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 até ela ficar toda diluída ali, que você vai ver que você mal não vai ver, vai ver só uma cortininha por cima e vai fazendo. Vou deixar essa daqui para ir continuando depois, porque eu preciso usar. O que você vai fazer? Feito isso, vai deixar um dia ela descansar.
vai colocar no teu borrifador, vai coar, né, para não ter resíduo, para não entupir o teu borrifador. E aí depois você vai, ó, borrifar em toda a folha na sombra. Mas, ai, Jones, e vai combater praga? Não. Vai fazer com que mate as pragas? Não. Fungo é um fungicida. Então é importante você saber que às vezes você faz uma calda, que nem essa calda aqui, ela é feita para isso, para a gente tratar esse fungo, inclusive para prevenir que você tenha, tá? Então, algumas manchinhas que aparecem nas suas folhas, ela vai ajudar a combater. Você tem que deixar um dia descansando, vai deixar um dia ali, ó. Vai mexer bem, ó. Quer ver que agora ela já tá mudando, ó. Ó, já tá começando a aparecer mais a água com a corzinha da canela. E aí a gente vai mexendo, vai diluindo. Vai fazer essa coada boa, bota no teu borrifador. Vai aplicar 2 dias seguidos, se tiver com muito fungo. Agora, vai resolver para o ídio, para aquele fungo branco? Não. Para aquele fungo branco, você vai usar aquela calda de leite. Se você não sabe, eu vou deixar o card aqui para você ir lá e assistir essa aula, tá? Então, dúvida, coloca aqui embaixo que eu respondo para você. Tá um calor danado aqui, ó. Eu estou escorrendo de tão calor que tá. Passamos de 30 graus. Tá muito quente. Então, curte esse vídeo, se inscreve no canal. Dúvidas, coloca aqui embaixo que eu respondo para você. Toda quarta-feira tem live às 7h30 no canal. Beijo no coração. Até a próxima. Valeu.